É um prazer recebê-los para mais um Trocando Ideias. Hoje acompanho um bate-papo com Janaína Benzon sobre o mundo mágico e de muito trabalho dos concursos de beleza. Olá, hoje o Trocando Ideias está na companhia de Janaína Benzon. Ela é coordenadora estadual do Miss Rio Grande do Sul Universe. Janaína, muito obrigada por nos receber na tua casa. E hoje nós vamos conversar um pouco então sobre esse mundo, né, de glamour e de magia que são os concursos de beleza. Olá, sejam bem-vindos. É um prazer estar com vocês aqui, participando desse programa, né? Que realmente vem para mostrar um pouquinho mais o que é o mundo Miss. Hoje é um mundo, né? Que o mundo Miss, que todo mundo está atrás da televisão para assistir, né? As grandes representantes dos países, dos estados e do município também, né? Nós, desde 1954, existe o Miss Brasil, né? Mas das categorias inferiores ou até mesmo sendo superiores, né? Foi há pouco tempo, agora nos anos 2000, que começou esse grande concurso, né? Oportunizando a essas senhoras e crianças a oportunidade de entrar numa passarela e vivenciar o que é o Miss. Ah, ok. Bom, Jana, nós gostaríamos de saber, né? Até vou te chamar de Jana. Fica à vontade. Um pouco como foi que começou a tua história, né? A tua trajetória em relação a esses concursos de beleza. Bom, na verdade, eu comecei a fazer biologia, mas nem sei por que fazer biologia, porque todos os meus mapas davam relações públicas, né? Mas mesmo cursando a biologia, eu trabalhava no jornal Gazeta do Sul. E no jornal lá, eu comecei a trabalhar juntamente com o colunista social Ignus, Rainha das Piscinas do Vale do Rio Pardo. Diante disso, né, foi uma experiência e tanto para mim que isso só veio me ajudar no meu currículo. Comecei então a organizar concursos de clubes, né? Criei o Mais Belo Estudante em Santa Cruz do Sul, o Senhorita Santa Cruz, e a gente foi então aos poucos fazendo os concursos. Isso foi em 1991, 92 que eu comecei a entrar. Eu era muito novinha. Bom, depois disso, né, em 2000 surgiu a possibilidade de eu pegar a franquia Miss Santa Cruz do Sul, né? E realmente, nossa, é um concurso diferente, estou analisando todos os critérios, o que seria avaliado, né, para as meninas, o que pesaria nas meninas. Eu resolvi abracei o concurso nas categorias mirim, infantil, infanto e juvenil. Né? E fomos, para Torres, levar as representantes de Santa Cruz, né? Na primeira edição, a gente só trouxe um título na categoria infantil de princesa, né? Até porque para mim também era novo. O que era o concurso Miss? E de 2000 até hoje, já são 16 anos que eu tô nesse mundo Miss, né? E de 2000 até hoje, tenho mais de 120 títulos estaduais com as meninas de Santa Cruz do Sul, né? E, 33, se eu não me engano, nacional. Tá? E 12 internacional, nesses 16 anos, desde as categorias, né? Hoje já existe a babyzinha, a mini baby, que é a partir de um aninho, né? Então, assim, hoje existe a mini baby, né? Que é um aninho, a baby é 2 e 3, a mini 4, 5, 6, a mirim 7, 8, a infantil 9, 10, 11, a infanto, né? Que é 13 e 14, né? E 15 em diante, até 17 anos, é chamado juvenil. Após 18 anos, já é a categoria adulta. Aí quebra-se, né? Não tem a categoria de evidência ainda. Eu não consegui essa categoria ainda, evidência, sim, né? Em alguns estados até faz evidência, que é aquela parte onde a partir dos 30 anos até 35, né? Mas essa categoria ainda a gente não tem aqui no Rio Grande do Sul. Mas a partir de 40 anos até 54 nós temos a sênior e acima de 54 a maturidade. Ah, que bacana. Tem para todas as idades, todas as faixas etárias. Exatamente. Bom, Jana, e a respeito de organizar um concurso desses, né? Muitas pessoas, elas veem só o resultado ali na telinha, né? Ou acompanham de perto. Mas como é todo esse trabalho do antes, os bastidores? Olha, quando a gente começa a organizar o concurso, né? A primeira coisa,
tem que ver o local, onde vai ser, né? Com quem tu podes contar para trabalhar, tá? Na verdade, tu tem que formar uma equipe forte, tá? Uma equipe que realmente possa fazer um evento em que realmente não tenha nenhum erro, tá? A primeira questão é, o concurso tem que ser muito bem organizado. Tem que ter a logística muito bem montada, tá? Então, para isso, o concurso, na verdade, quando começa a organizar ele, a primeira coisa é candidata, porque se não tiver candidata, não tem concurso, É né? verdade. E para tu começar a ver a candidata, tu tem que ser muito sincera. Às vezes tem muitas que têm o sonho de ser miss, mas tu vê ali a menina, eu não quero número de meninas. E para algumas pessoas é interessante ter números. Eu não quero número. Eu quero realmente meninas Verdade. que teriam perfil. Eu não posso enganar uma menina. E também não posso botar uma menina na passarela para só fazer grau. Não. Ela tem que fazer ali e ela tem que. Ela em si tem que ter, digamos, um peso muito grande, incomodar as outras candidatas. Todas estão ali numa disputa, de repente pela coroa, né? Então, assim, isso é uma das coisas. Se eu chegar para você e dizer assim, olha, você pode concorrer, você tem perfil para concorrer. Mas no momento que eu vejo que a pessoa não tem ainda o perfil, eu coloco assim para os pais, quem sabe vamos esperar mais um ano, né? Mais um ano. A gente não pode enganar. Então, esse é o primeiro momento para organizar um concurso. Tendo as candidatas, aí vamos lá, vamos ver quem é que vai trabalhar, quem é que vai ajudar. Quem vai fazer a parte das aulas de etiqueta e comportamentos sociais? Né? Quem é que vai ficar responsável pela questão dos trajes das meninas? Né? Para dar dicas. Tudo isso tem que ter um cuidado. Quando tiver tudo isso montado, aí é organizar o concurso. É um trabalho assim bastante grandioso, né, Grandioso. Janaína? É. E não adianta tu organizar de um mês para o outro. Isso aí tu leva assim, ó. Sempre, por exemplo, o do ano que vem. Já se organiza agora. E 6, 7 meses, 8 meses com antecedência. Já se preocupando com os mínimos detalhes. Né? Por exemplo, hoje, como eu estou na parte estadual, né, a gente fez uma edição foi em Santa Cruz. As outras edições estão sendo em Porto Alegre ou Novo Hamburgo. Primeira questão hoje: local, onde vai ser? Segunda, o hotel, hospedagem. Quem são as pessoas que vão receber os jurados? Quem são as pessoas que vão receber as candidatas? Quem são as pessoas que vão ficar responsáveis pela alimentação das meninas? Então, cada um tem a sua função. E aí o serviço anda. O concurso só é organizado, assim, tem um resultado positivo se tu realmente tiver uma boa equipe, porque sozinho tu não faz nada. É verdade. E até sobre essa equipe, no caso, né, Janaína, tem que ter um comprometimento, né? Esses Comprometimento. E profissionais, tem que eles têm que gostar. ser. Tem que gostar, tem que amar. Tá? Porque a gente sabe que hoje eu acho mais fácil trabalhar com as crianças. É muito mais fácil trabalhar com as crianças, né? Até porque nesse momento, quando as crianças começam, elas já sabem a pontualidade, ó, não pode chegar atrasado, nós temos que ser pontuais. E é mais fácil, né? Porque hoje existe a categoria adulta que acabar mais ou menos, botar mais um pouquinho de rímel, né? O batom saiu, então acaba atrasando 1, 2 ou 3 minutos, né? Primeira questão, a pontualidade, a organização, o cumprimento, não só para as candidatas, mas para a equipe também da organização. Todo É conjunto, importante. né? Verão, venha se refrescar em nossas piscinas. Traga sua família e aproveite nossos espaços aos finais de semana. Precisando
de um local para o seu evento? Eternize os seus momentos mais especiais em um de nossos salões. Associe-se e aproveite o que há de melhor na região. Esporte Clube União Corinthians. Venha fazer parte da nossa família. As Óticas Diniz estão sempre presentes no seu dia a dia, lhe proporcionando um atendimento personalizado através de seus consultores e lhe oferecendo o que há de melhor em tendências de óculos de sol e de grau do mercado. Venha para as Óticas Diniz, a maior rede de óticas do Brasil. Em Santa Cruz do Sul, na rua Tenente Coronel Brito, 947. E em Cachoeira do Sul, na rua 7 de Setembro, 147, no Orlando Plaza Shopping. A dica da Gazima Home Tech de hoje é sobre piso aquecido. Diferente do que muitas pessoas pensam, o piso aquecido pode ser instalado sobre qualquer tipo de piso, madeira, cerâmica, etc. E sem dúvida nenhuma, o grande benefício deste sistema é, principalmente, combater o mofo, umidade da casa, empresa, residência e também aumentar muito a vida útil dos móveis do local. Outro grande fator de benefício é a questão do conforto. A geração de conforto de um piso aquecido é muitas vezes superior a um sistema de ar-condicionado convencional. Venha em nossa loja conhecer o sistema. Quer viajar? Então escolha o roteiro. Premier Consultoria em Viagens. Nossa especialidade é proporcionar experiências inesquecíveis. No centro de Santa Cruz, na 28 de setembro, esquina com a Venâncio Aires. Bom, Jana, então agora a gente falando um pouco mais sobre quem participa, né? Falamos um pouco desse trabalho. Mas para as moças e também os moços, né, sim, que hoje participam, mister, né, dos concursos, quais são as tuas dicas, né? Qual seria o perfil dessas pessoas? Porque hoje a gente sabe que a beleza não é tudo, né? Preciso todo um conjunto do candidato. Você vê, hoje já temos as Miss Plus Size, né? É, então, hoje cada um tem o seu estilo, né? Para participar, primeiramente, não é a vontade da mãe ou do pai. Quem tem que ter vontade de participar é a candidata, é a menina, tá? Porque muitas vezes, eu já escutei muitos assim, ah, mas ela tá realizando o sonho da mãe, né? Uhum, de repente verdade. Até pode ser, né? Mas se a menina tem a vontade de ir para uma passarela, aí por que que não, né? Eu vou citar o exemplo da Milena Stepanenko, né? Que começou comigo com 4 aninhos de idade, né? Que ela queria participar, ela era tímida, mas ela queria participar. Hoje é um sucesso da música, né? Cantora, já lançou claro, seu segundo DVD. Até porque o Miss exigia muito, muito essa questão do talento. Não é só a beleza, o rostinho bonito, mas também as boas maneiras, o bom comportamento, a etiqueta e também aquele lado daquele talento. Né? Aquilo muitas vezes está adormecido na menina e nem os pais não conhecem esse lado artístico. Passou por mim Renata Rossini Machado, hoje está trabalhando, né? Trabalhou, fez o teatro, curso com o Wolf Maia, está nessa parte sim. Mais artística também. Né? Eu sinto muito orgulho de ter passado por mim Ana Hickman também, né? Concurso Rainha das Piscinas. Então, todas essas questões assim, se trabalham. Porque quando elas se tornam Miss, tá? Quando elas se tornam Miss, elas começam a cuidar um pouco mais de si e também cuidam até mesmo da mãe e do pai, o comportamento. Pai, coisa feia, tá botando mão no nariz, pai, não faça isso. Pai, pega o garfo direitinho, pai. Sabe? Esses tipos de olhar delas, não é só para ela, mas também para a família. É um ensinamento. Fica um legado para a vida toda, né? Fica um legado para a vida toda. E as meninas, para participar, assim, tem que ter primeiramente vontade. Essa questão de... Depende da idade também, né? Porque na idade de 18 anos, já tem que ter um corpinho mais, já tem que ter as medidas. Aí já é que cada categoria tem uma exigência, né? Agora, não importa se eu tenho uma menina ali de 5 aninhos, que ela é mais fofinha, ela é mais gordinha. Isso não impede. Porque... em alguns concursos, dependendo, né,
O rostinho é o que mais conta do que o corpo. Tá? E nada como hoje tu ser uma Miss, que tu é um pouquinho, tá acima do peso, na categoria, né, digamos, mirim, infantil, né, nada impede de que ela possa diminuir alguns centímetros depois, mas com saúde. E nada é forçado, porque ela mesma disse, mãe, quem sabe eu vou começar a comer mais fruta, não vou comer tanto pão, né? Então, essas coisas assim que realmente muda. Desperta uma consciência, desperta na menina. Desperta ao natural. Ela brinca de Barbie, brinca. E aí que é interessante a brincadeira. Porque ela pega a Barbiezinha dela, ela pega restinho de tecido e começa a desenhar roupinhas. Né? Já tive Miss que tá fazendo hoje design, tá fazendo roupas, já tem até grife. Ah, que legal. Né? É isso que é legal, que é bacana. E para ser Miss hoje, basta ter vontade. Timidez, para nós, é questão de tempo. Se resolve. É dias contados a timidez. Porque depois nem os pais não aguentam mais. O que tu fez? Né? Qual a injeção de ânimo, tá? Sim. E realmente, assim, a questão de rosto, a questão de cor, a questão de tamanho, isso nada impede de realizar o sonho. Basta você querer. E basta você ter vontade de aprender e seguir aquilo que realmente é pra você. Tá? E eu sempre coloco o seguinte, Miss não adianta, tá, ser só bonita por fora. Ela tem que ter um interior recheado de coisas boas, de boas ações. Tá? Isso é o importante. Isso é bacana, né, Janaína? Porque muitas vezes uma menina quer concorrer e se acha muito tímida ou acha que não é bonita o suficiente, mas exatamente, isso tudo é mito, né? Porque é possível, sim, que cada uma participe, né? Exatamente. Como a gente criou agora também o Miss Sênior, Miss Maturidade. Mas, nossa, mas que loucura, Miss Sênior, Miss Maturidade, né? É, tu chega que nem a Deise Nunes foi a primeira negra a ser Miss, né? Depois disso, acabou para ela. Bem pelo contrário, hoje existe essa possibilidade. E essa possibilidade se dá porque existe o concurso Miss Sênior. Essa questão de ruguinha aqui é uma beleza, é um charme, né? O importante é a vaidade. E isso, eu vou te dizer uma coisa, traz vida. Traz muito mais vida e mais cuidado. Pode ter certeza o seguinte, a postura hoje de uma senhora, tá, que dona de casa, tá? É aquela questão assim, ó, trabalhar, ou sair com os netos, fazer alguma coisa. Não, no momento que surgiu o Miss na vida delas, parece que tem mais vida, é mais prazer para elas viverem. Eu falo isso, até pelo... Hoje você tá, minha amiga Isabel, né? Hoje é nossa Miss Sênior, Miss Maturidade, né? Ganhou Miss Maturidade do Rio Grande do Sul. Né? O ano que vem ela vai para a etapa nacional. E eu vejo nela como despertou alegria, né? E ela passa a ser mais comunicativa, e isso é importante. Certo. Até nesse sentido, né, Jana, digamos, na melhor idade, participando desses concursos, é toda uma autoestima, né, que se eleva, passa a fazer também parte de uma vida social novamente. Com certeza, né? Com certeza. São vários benefícios. E eu já ouvi muitas senhoras falando sobre que muitas vezes a depressão delas é porque aquela vida social acabou, né? Que passam mais ficar em casa do que, né, curtindo a vida ou curtindo alguns eventos. E o Miss resgata isso. Resgata o que se tinha na adolescência, na melhor, né, momento assim de realmente quando tu chegam os 40 anos, que tu realmente tem vários convites, né? E nessa idade, acima dos 60, dos 50 e poucos anos, né, isso volta daquilo que já tinha, né? Isso é muito importante, porque tu resgata aquilo que tu achava que estava morto dentro de você. O câncer de pâncreas é um tumor de difícil detecção, pois seus sintomas iniciais são inespecíficos. Por isso, muitas vezes, o diagnóstico é tardio. Ao mesmo tempo,
por ser bastante agressiva, apresenta altas taxas de mortalidade. Entre os principais sintomas estão perda de apetite, fraqueza, emagrecimento, dor abdominal e cor amarelada da pele e dos olhos. Nesses sintomas, um médico deve ser procurado. Nascido na Itália para atender apenas a nobreza do século XV e feito à base de farinha de amêndoas, açúcar e clara de ovos, é servido como um pequeno biscoito fino. São 100% artesanais, pingados e montados um a um. A Dulce Marie respeita o processo produtivo desse delicado biscoito, cuja cultura é muito difícil de se reproduzir. Sua presença na mesa de doces é um sinônimo de requinte, satisfação e elegância para qualquer comemoração. Ensinar e aprender de diferentes jeitos. Assim é a Educação Integral Marista. Educação que respeita e transforma o estudante e todos à sua volta. Que incentiva a troca de experiências e ideias, dentro e fora do colégio. É esse aprender de todos os jeitos que muda a nossa vida, nosso bairro, nossa cidade, nosso futuro e o nosso mundo. O Espaço Requinte Rudnick está há 6 anos no mercado e desenvolve um trabalho especializado na área de móveis e de projetos, tanto residenciais quanto corporativos. A loja é uma casa conceito, conta com diversos ambientes feitos adequadamente dentro de seus espaços. Temos, por exemplo, uma sala, um quarto de solteiro, um lavabo, quarto de casal. O Espaço Requinte Rudnick, além de cuidar de todo o projeto desde o seu desenvolvimento, auxilia também na parte de decoração e design, complementando a sua linha com estofados, poltronas, salas de jantar, tapetes e objetos decorativos para deixar o seu espaço ainda mais aconchegante e elegante. Curta nossa fanpage e fique por dentro de todas as novidades e dicas. Vale a pena conferir a Casa Conceito, projeto com bom gosto que cabe no seu bolso. Bom, Jana, e outra vertente, digamos, né, nesses concursos de beleza que é muito avaliado hoje é a relação das pessoas com questões beneficentes, né? Exatamente. Voluntariado, projetos sociais, projetos, né? Sociais. Isso também é bastante avaliado, né, nesses com concursos. Com certeza. Porque assim, quer ser uma Miss, muito bem. Qual é a função da Miss? É só ter um rostinho bonitinho? Um corpinho bonitinho? Né? Não. Tu tem que fazer alguma coisa. Uhum. Tá ali a tua imagem. A Miss hoje, Miss Brasil, a Miss Universo, ela usa a sua imagem gratuitamente para o quê? Para benefício de alguém. Uhum. Tá? Faz alguma propaganda, fotos, tá? Esse valor vai tudo para uma instituição, tá? Para ajudar. Esse é um benefício. Mas claro, que a Miss tem que ter o seu projeto social. Eu tenho Miss que trabalha no Codesc, eu tenho Miss que realmente ajuda na Liga, tenho Miss que ajuda no asilo, né? Esse é o projeto delas, ter alguma ação, né? É, tem Miss que acaba buscando brinquedinhos, né? Faz campanha dos brinquedinhos. E aí, no Natal, vai lá numa vila que a gente vai lá e entrega. Ela bota a coroa, bota a faixa. E aquilo para as crianças, uma coroa, uma faixa, chama atenção, é como se vestir de Pai Noel, né? Então, é legal ver esse carinho.
E essas ações a gente cobra muito. E também faz com que cada uma delas, independente da idade, dá valor para aquilo que se tem. E dá o carinho necessário, porque a gente sabe que todos nós, um dia possa chegar a ter a idade, né, a melhor idade possível. Né? E saber que, como é importante dar carinho para aqueles que realmente, né, não se tem mais o carinho da família, ou aquelas crianças que não têm mais pai, não têm mãe, e que necessitam de um abraço também. Né? Tem meninas que, inclusive, faziam visita a alguns pacientes, né, de câncer, né, para trazer mais vida, né, fazer sorrir. Isso é importante. Claro. Tá? Esse é o papel de ser miss também, é se doar, se dar. Certo. Bom, outra questão, às vezes, que gera muita polêmica é o fato de se iniciar muito cedo nessa questão dos concursos, do miss. A gente até estava comentando antes, né, que há concursos específicos lá para os pequenos. Como é que tu avalia isso? Qual é a tua opinião? Bom, não sei se todos sabem, mas o Brasil é o terceiro país, né, com a maior escola do mundo de Miss. Primeiro é a Venezuela, porque, como eu já disse para você, né, o Brasil respira futebol. Venezuela respira Miss. Né? O segundo é o México e o terceiro é o Brasil. Tá? No Brasil, a escola fica em Porto Alegre. Nosso saudoso Evandro Haase, né, o descobridor de várias Misses. Né? Ele é o mago das missas, como a gente chama assim. E realmente aprendi muito com ele. Estou ainda aprendendo muitas coisas com ele, né? E essa parte das meninas, tá? Começou por quê? A Venezuela começa com 4 aninhos. Hoje o Brasil já está até com 1 aninho. Já está superando a Venezuela nesse sentido. Por quê? Porque, assim, a gente sabe que hoje não é fácil educar um pai e uma mãe educar. Né? A gente sabe hoje que também na escola, né, se muitas vezes as crianças vão com aquela falta de valores. Com licença, muito obrigada, por favor. Né? Se perdeu um pouco. Tá? A escola de Miss, a Miss é assim, buscar resgatar um pouquinho desses valores. Qual a diferença de uma menina que busca essa questão de ser uma Miss e a menina que não busca? Eu já fiz uma análise, já fiz uma avaliação. A menina que é Miss, ela tem outras atitudes. Professora, com licença, posso ir no banheiro? Ah, sim. Né? E isso é importante. Como eu disse, ela não perde a essência da criança. Ela só vai ter uma postura diferenciada. Uhum. Tá? Existem críticas? Ah, mas existe. Tudo existe crítica, né? Sim. Tudo. O sofá também aqui, se eu olhar, observar que o sofá tem alguns erros, né? A pessoa que fez não fez direito, né? Mas assim, ó, a gente tem que procurar que de pouquinho em pouquinho a gente pode mudar. Pode ser um concurso, pode ser um jogo de futebol, alguma coisa a gente pode fazer. Mas em si, o concurso, tá? Ele promove... Ele faz com que a menina tenha conhecimento de boas maneiras, o comportamento social, as regras básicas de etiqueta. Até mesmo evitar conflitos. Uhum. Que a gente sabe que os conflitos hoje em dia podem trazer situações bem complicadas, né? Verdade. Uhum. Brigas desnecessárias. Marlene Calçados, no centro de Santa Cruz do Sul, com a blogueira Vanessa de Andrade, e ela vai nos dar algumas dicas de sapatos que a gente pode usar na balada. Então, a gente separou esses 4 sapatos, o rosé metalizado, que foge do prata que tá todo mundo usando, e ele é um sapato que tem uma versatilidade bem grande hoje em dia nos looks, que tá até com um vestidinho todo preto e ele, um colar maior. Esse daqui, ele vai com tudo, não tem como errar quando tem um sapato preto, assim, né, mais aberto agora pro verão. Esse aqui é aquele que a gente tava falando já na mala de viagem, né, que ele funciona bem com qualquer look e ele é bem confortável. Depois, a gente tem esse daqui que chama a atenção toda, quando tu quer uma roupa mais básica, ele com certeza vai funcionar bem.
Ele tem bastante detalhe e ele vai funcionar como uma luz no look, vai chamar bastante atenção. Então, essas eram minhas dicas. Obrigada, Vanessa. Com certeza nós vamos usar muito as suas dicas. E quem quiser saber mais dicas de moda e de sapatos no geral, acompanhe o blog dela, mavi.com.br. Então, tá. As Óticas Diniz estão sempre presentes no seu dia a dia, lhe proporcionando um atendimento personalizado através de seus consultores e lhe oferecendo o que há de melhor em tendências de óculos de sol e de grau do mercado. Venha para as Óticas Diniz, a maior rede de óticas do Brasil. Em Santa Cruz do Sul, na rua Tenente Coronel Brito, 947. E em Cachoeira do Sul, na rua 7 de Setembro, 147, no Orlando Plaza Shopping. Na Perfil Cortinas você encontra persianas, papéis de parede, toldos e as tradicionais cortinas que dão um toque final na decoração do seu ambiente. No mesmo endereço você conta com a facilidade de locar louças, copos e talheres para um jantar a dois ou uma mega recepção. Perfil Cortinas, Travessa Harmonia 280, telefone 51-3902-4318. A gente fala muito em meninas, né? Mulheres, mas já comentamos antes também em uma das questões sobre a participação dos meninos, né? Das meninas. Isso é uma coisa que está crescendo, assim? Como é que tu avalia? Ainda está muito iniciante? É muito iniciante. É. Na verdade, muitos já vieram falar comigo, ah, faz o concurso de Miss em Santa Cruz, né?
Até realmente posso fazer, até os organizadores do concurso a nível estadual são grandes amigos, são promotores também, que a gente tem assim muito tempo de amizade, né? Mas assim, ó, eu prefiro trabalhar com as meninas, né? Mas o concurso Mister está crescendo demais. Hoje, aquilo que era assim 3, 4 candidatos, hoje tem 50, 60 candidatos, né? E realmente, também é muito bacana, é legal, tá? Porque também tu começa já a trabalhar também toda essa parte de educação. Sim. Né? Porque até então, eu estava falando, a gente estava trabalhando só com as meninas e os meninos, né? Hoje está surgindo a oportunidade do concurso Mister, né? Se você vê hoje nós temos escolha de gatos de escolas, que antigamente não se tinha, era só a rainha da escola. Mas antigamente, né, quando começou a surgir, era aquela coisa bem tímida, 1, 2, 3 candidatos. Hoje, quando tu vê, tem 10, 15, 20 candidatos numa escola, né? E, tá crescendo, né? E não é só a mulher que é vaidosa, o homem também é vaidoso, claro. Né? E procura cuidar um pouco mais da sua pele também, né? E isso também é importante, porque ele passa a ter um olhar para si. Passa a se cuidar um pouco mais. Com certeza. E agora, há pouco tempo, entrou em contato um rapaz de Veracruz que tinha um sonho de ser Miss, né? E ele realmente representou, ficou vice-mister, né? Do Rio Grande do Sul. Ele tem um sonho de ser Brasil, mas claro, né? Ele vai buscar, ele está trabalhando para ser esse Mr. Brasil. Não é uma coisa de uma hora para outra, não, né? É uma coisa de uma hora para outra, requer todo um trabalho. Né? Por exemplo, a Martina Branda, nossa Miss Brasil, que há pouco tempo passou a faixa, né? Ela mesma não desistiu. E isso é uma coisa bacana, porque as pessoas muitas vezes, quando ela tem uma situação e que essa situação não foi favorável para ela, não consegui. Não vou mais, nunca mais, desiste da vida. E quer tomar outro caminho. Mas tem outras que são persistentes. Não, eu vou continuar nesse caminho. A Martina Brando, ela participou do concurso Miss Brasil. Né? Perdão, no Miss Rio Grande do Sul. Não ganhou. Ficou 2 anos fora e voltou a participar e ganhou. E foi para o Miss Brasil e ganhou também. É essa persistência. Né? Assim como Rainha do Outubro, quantas meninas participam e voltam, né? É a persistência. Isso é importante, porque a menina, naquele momento, quando ela se depara, o Miss é assim. Tu depara com uma situação, mas tu não desiste, tu vai em frente. Se uma porta fechou aqui, nada impede de tu tentar abrir novamente, com nova chave. Tá? Sim. E além dessa persistência, né, Jana, tem também outros concursos, né? Porque esse ramo da beleza, nossa, abre um leque enorme de opções. Muito, muito. E é importante que vocês saibam que, assim, ó, existe concursos sérios, existe concursos não muito sérios. Nós temos que cuidar muito, saber quem é o organizador, se o concurso tem registro, se o concurso está ligado a alguma entidade, algum órgão. Isso é muito importante que os pais saibam, tá? Porque o que hoje nós temos no Rio Grande do Sul? Nós temos aqueles que realmente que têm a marca, né? O Miss Rio Grande do Sul, tá? Ele é ligado ao Miss Brasil, que é ligado ao Miss Universo. Miss Universo é a organização Trezor, tá? Ligada diretamente a uma instituição da Fundação Arco-Íris, a Rainbow, tá? Quem é que é responsável no Brasil? Edenir Vaz. Tá, que tem 25 franquias internacionais de concursos de belezas. Tá? No Rio Grande do Sul, Paulo Moura e Evandro Hasse. Né? E eu faço parte desse grupo, trabalhando com eles. Ok. Mas existe alguns pais, é muito importante que você saiba. Pessoas que inventam um concurso lá, uma faixa de titulação Miss, o quê? Pede o registro. Tu tem registro disso? Ah, não tem. Mas como é que tu vai fazer um concurso? Não, não faz concurso. Tu simplesmente me paga 5 mil e tu ganha a faixa. Acontece isso. No Rio Grande do Sul tá acontecendo isso. Porque assim, ó, se uma pessoa... Eu quero que vocês pensem, se tem um concurso que não tem candidata, será que vale pagar 5 mil pra uma faixa botar no corpo de uma criança? Ou é melhor tu ir numa passarela, tu vê que tu passou por toda uma avaliação, por júris competentes, né?
É essa, aí tá a diferença. E a gente sabe que existe. Infelizmente. E tem uma coisa que eu procuro muito com as minhas meninas. Eu sempre digo, qualquer convite que vocês têm, a partir do momento que vocês têm uma coroazinha na cabeça, que tem uma faixa no peito, vocês sempre me comuniquem, me perguntem. Janaína, você conhece? Né? Porque assim acontece. É sempre bom se certificar, né? Pesquisar antes, afinal, o que, que está muito acontecendo. Muito importante que os pais pesquisem. Porque assim, chegar, dizer... Eu tenho uma pessoa aqui no Rio Grande do Sul, que a mãe sim coloca assim, ah, minha filha tem 35 títulos já, ela tem 9 anos, tem 35 títulos. Nossa. Aí eu pergunto, quais são os títulos que ela tem? Ela vai ser tá. Aí se você for analisar lá... A pessoa, aquela pessoa não faz concurso, ela só indica, no sentido assim de tu paga 5 mil, tu ganha a faixa, tá? E já aconteceu a nível internacional também, isso. Nossa. Aí eu vou dizer pra vocês, aí quem é que tá fazendo isso não é a criança, é a mãe, tá? Então a gente tem que saber. Qual o caminho que você vai querer seguir? Que é um caminho de uma escola, é a mesma coisa que você vai para uma escola, faz uma prova de português, de matemática, tá? No MIS é assim, você faz uma prova, a prova é na passarela. E só que essas provas, tu tem aquele seu conhecimento, né? Olha como se portar. Por exemplo, teve um jurado que fez uma pergunta para nossa Miss Brasil, Mini Miss Brasil, que é lá de 3 de maio, tá? Ela estava participando a nível estadual, representando 3 de maio, e o jurado perguntou para ela, me diz uma coisa, ela tem 5 aninhos, tá? Por que você tem essa cor? Né? Ela era uma mulata, lindíssima. Ela olhou assim, eu tenho... Ela perguntou para ele, por que tu tem essa cor? Essa cor é sua ou você toma banho de sol? Ela disse, essa cor é minha. Você quer saber por quê? Em primeiro lugar, eu vou lhe dizer, é que meu pai é negro e a minha mãe é alemoa. E eu saí desse jeito, um pouquinho de cada. Ela tem, né, 5 anos. Tá? Outra questão, a pureza delas falarem, das meninas, ser pura. Né? Vou citar mais um exemplo de uma entrevista, porque essas meninas, elas entram exatamente numa sala com jurados, né? Então você tá. Daisy Nunes estava no júri, Evandro Haas estava no júri, né? Personalidades, inclusive, do mundo artístico, né? Sim. Sculptors, a nível internacional, também estavam. Aí, o que acontece? Elas chegam, entram, encaram cada um. Já é legal, porque já promove aquela questão assim, ó, do contato. Tu não tem vergonha de falar em público. E é legal, né? Aí, uma das meninas... Um jurado perguntou assim para uma das meninas que tinha 7 anos. Qual é a matéria que você mais gosta na sua escola? Matemática. Aí a Daisy Nunes perguntou para ela. Matemática? Nossa, era uma das matérias que não adiantava. Eu não me saio bem. Eu sempre tinha nota baixa. Mas se você quiser, eu lhe ensino. Ela, maior naturalidade. Eu te ensino matemática. Você me ensina? Com certeza. Quem é bom tem que ensinar aqueles que são ruins, sabe? Mas isso cativou. É essas coisas que fazem diferença, né? Claro, tem perguntas que é feito para meninas conforme a idade. Por exemplo, assim, o que é mais difícil para você? Perdoar ou ser perdoada? Né? Perguntas que realmente exigem das meninas, mas uma resposta direta. Sim, elas têm que estar bem preparadas, elas né? Elas têm que estar preparadas. E isso que é interessante, porque faz a menina também a buscar, fazer com que o cérebro que está adormecido volte à atividade. Ó, vão funcionar, vão pensar. Cuide de seus olhos. Use óculos de sol sempre que possível. Mesmo em ambientes fechados ou em dias nublados, os raios ultravioletas estão por toda a parte. Por isso, encontre nas Óticas Diniz a melhor proteção e o melhor look. Venha para as Óticas Diniz, a maior rede de óticas do Brasil,
em Lajeado, Cachoeira do Sul e aqui em Santa Cruz do Sul, na rua Tenente Coronel Brito, 947. Você mais feliz. Farmácia de manipulação e drogaria com qualidade. Fórmulas magistrais, manipulada na medida exata do seu tratamento e prescrição. Na Marechal Floriano, 1009, em Santa Cruz do Sul. Dinovitar, no mercado há mais de 20 anos, comandada pelo hairstylist Alexandre Weigel, formado pela renomada Escola Internacional Pivot Point, oferece aos seus clientes o que há de melhor em técnicas de cortes, colometria, penteados e maquiagens. O Dinovitar conta também com a profissional Roberta Kipper, especialista em unhas e depilação. Dinovitar, Centro de Beleza, Avenida João Pessoa 442, Santa Cruz do Sul. Telefone 5137-11-1698. Nós já falamos então um pouco, né, de forma geral, sobre esse mundo dos concursos e nós gostaríamos de saber então quais são os próximos, né, que estão por vir, que estão organizando no momento. Sim. Bom, nós agora, a partir de agora, início de novembro, começamos a seletiva para as meninas participarem, serem representantes oficial do Santa Cruz do Sul, do Miss Santa Cruz do Sul, tá? Então, a gente vai abrir, né? Eu vou colocar, inclusive, no meu Face particular, né? A gente acaba divulgando muitas vezes nas escolas, né? Muitas vezes a gente acaba na rua, enquanto, nossa, que menina bonitinha, né? Uhum. Pergunta pra mãe se tem vontade ou não. E a gente marca, a gente acaba conversando com as mães. Porque é necessário, primeiramente, que as mães saibam o que é o concurso, tá? E todas elas saber que... não é porque está no concurso que realmente já está certo que a minha menina, não. A mãe tem que saber que assim como ela está, ela pode realmente seguir adiante ou, né, ou não. Né? Nós temos que ser muito transparentes quanto a isso. Claro. Tá? Tem esse concurso Miss, claro, que depois vai ser tudo preparado as meninas para o concurso, né, a nível estadual, que vai acontecer em julho. Tá? Ainda não se sabe onde vai ser o concurso a nível estadual, tá? Pode ser em Santa Cruz do Sul, de repente, quem sabe Santa Cruz do Sul não vai ser, né, contemplada para o ano que vem. Temos também vários outros concursos que nós temos o Miss Rio Grande do Sul World, né? Tem também o concurso agora o Musa Verão, né? Só que são tipos de avaliações, critérios um pouco diferenciados, né? Mas eu vivo mais agora de um mundo Miss, né? Sim. E primeiro momento é esse. Meninas que tenham, a partir de um aninho de idade, até 17 anos, e depois de 40 anos até 54, de 54 para cima, né? As meninas também de 54 em diante, né? Podem vir aqui sonhar ser uma Miss. Uma Miss Santa Cruz, uma Miss Rio Grande do Sul, e quem sabe uma Miss Brasil, e quem sabe viajar, né? É verdade. Bom, Jane, como é que eles fazem para participar? Há uma ficha de inscrição? Eles procuram realmente a coordenação? Como funciona esse processo? Primeiramente, o primeiro contato é comigo, né? Então, eu procuro saber um pouco mais sobre a menina, né? Eu vou divulgar, certamente, vou colocar alguns pontos aqui no Shopping Santa Cruz, em algumas lojas de Santa Cruz, né?
eu agendo mesmo com as próprias mães para a gente conversar aqui mesmo no shopping, numa sala. E a partir daí eu dou retorno para a mãe. Olha, mãe, ela pode participar sim, tá? O importante é não enganar. Nós tivemos uma menina, uma vez que a mãe veio conversar comigo, e eu disse para a mãe, é o sonho da mãe, né? Olha, eu vou ser bem sincera, eu não quero te enganar. Eu acho que vamos esperar mais um ano, né? Até porque tem aquela alteração do, a parte assim, da idade e do corpo, né? Isso. Porque pode ver que as categorias são curtas, de 7, 8 anos, porque não sei, 7, 8, 9, 10, porque o 7 é bem diferente de 10 anos, né? O tamanho, até um pouco mais o conhecimento, a fala. Então tem que saber conduzir, saber equilibrar. Então, o que que eu disse pra mãe? Ó, quem sabe o ano que vem? A menina veio, ganhou em primeiro lugar, né? Legal. Seguiu adiante, foi indo. Hoje tem inúmeros títulos estaduais por aí. Nossa, que bacana. E a gente tem que ser sincera, a gente tem que saber, olha, não dá, dá, mãe. Vamos lá, né? E assim também, não é só nas categorias menos de 17 anos, mas também nas categorias sênior e maturidade. Ok. Nós agradecemos, então, pela atenção, né, por nos receber aqui para conversar sobre esse tema que sempre gera bastante dúvidas, né, é um mundo de encantamentos. Um mundo de encantamentos. E, então, quem sabe a gente possa, né, acompanhar um concurso futuramente e conversar com as futuras misses, né? Será um prazer. Eu digo assim que eu fico muito feliz. Eu, hoje, eu vendo as minhas meninas desde lá de 2000, né, hoje, tendo seu sucesso na parte, assim, artística, né? Uhum. Algumas são jornalistas, outras já estão lá na Globo trabalhando. Temos a Renata Rossini, temos a Kalinka Ketzer, né? Também que tá, está no Rio de Janeiro. Isso nos faz, assim, ó, realmente que você, de repente, de certa forma, contribuiu por alguma coisa, né? E eu digo para vocês, assim, a maior beleza de uma Miss não é o seu olhar, o seu rostinho, o seu corpo, e sim o seu interior. Se você está com o seu interior equilibrado, você é maravilhosa, você brilha por si só. Tá? E isso eu procuro muito colocar para minhas meninas, eu digo minhas filhas, minhas segundas filhas de coração. Né? A importância é, tu tem uma coroa? Tem uma coroa, mas é uma coroa. Agora, o que é mais bonito numa Miss é realmente saber que ela respeita o próximo e que ela possa contribuir de certa forma com alguma coisa para aquela outra pessoa que está do outro lado, seja com uma palavra de carinho, seja com um abraço, né, ou outras ações que possam realmente, né, fazer com que essa pessoa seja mais feliz. E ser Miss é isso aí, é transmitir amor, carinho. E estou esperando por você, qualquer idade, venha para o Miss e seja uma Miss Santa Cruz, uma Miss Rio Grande do Sul, quem sabe uma Miss Brasil. Muito obrigada. Obrigada a vocês. Até mais. Ensinar e aprender de diferentes jeitos. Assim é a Educação Integral Marista. Educação que respeita e transforma o estudante e todos à sua volta. Que incentiva a troca de experiências e ideias, dentro e fora do colégio. É esse aprender de todos os jeitos que muda a nossa vida, nosso bairro, nossa cidade, nosso futuro e o nosso mundo.
você conseguiu, não é? Está todo orgulhoso da sua marca, do nome da sua empresa. Até que um dia... descobre que não pode mais utilizar este nome. E pior, que a sua marca foi registrada pelo seu maior concorrente. Já pensou que situação? Não deixe que isto aconteça com você. Acesse o site soregistrosbr.com e conheça o caminho mais seguro para registrar sua empresa e sua marca. A Rede Ideal é uma instituição especializada em registros de empresas, de marcas e domínios. E a Ideal Assessoria oferece muito mais que serviços. Atua como parceira dos seus clientes, entendendo seus negócios e interagindo com o mercado de forma integrada e sustentável. Proteja sua marca e garanta seu direito no mercado. Rede Ideal Assessoria. Excelência em registros. Nós agradecemos a sua companhia e também agradecemos ao arquiteto Paulo Lopes, parceiro do Trocando Ideias, por ter cedido o espaço para a gravação de hoje. Até mais!